Boa tarde a todos. Nesse momento iniciamos mais um diálogo dos ciclos formativos do PPG Educação e Ciências da Universidade Federal de Santa Maria. E hoje estamos recebendo alguns parceiros e colaboradores para esse momento para falarmos sobre alfabetização científica e tecnológica. Eu sou o professor Sebastião Rodrigues Moura, do Instituto Federal do Pará, parceiro desse projeto de extensão da Universidade Federal de Santa Maria. Nesse momento, convido os nossos colaboradores, professora Tatiane Milaré, Grazielle Piccoli Richetti, Leonie Lorenzetti e professor José de Pinho Alves Filho. Hoje vamos falar sobre alfabetização científica e tecnológica, e, sobretudo, né, embasado numa obra recentemente lançada, intitulada Alfabetização Científica e Tecnológica na Educação e Ciências, Fundamentos e Práticas. É uma obra que apresenta uma fundamentação teórica bem organizada e estruturada do ponto de vista acadêmico e, sobretudo, relacionada tanto a pesquisas como o processo de ensino e aprendizagem, seja na educação básica, na formação de professores, assim como nos espaços não formais. Nesse sentido, essa obra vem trazendo alguns capítulos de pesquisadores e colaboradores de diferentes instituições e outras organizações com diversidade institucional e regional. Nesse momento, convido aqui todos os nossos colaboradores, professora Tatiane Milaré, ela é licenciada em Química pela Universidade Estadual Paulista Júlio de Mesquita Filho, ela é mestre em Educação em Ciência e Tecnologia pela Universidade Federal de Santa Catarina e doutora em Ensino de Química pela Universidade de São Paulo. Atualmente é professora do Departamento de Ciências da Natureza, Matemática e Educação da Universidade de São Carlos. Professora Tatiane Milaré, boa tarde e bem-vinda. Olá, Sebastião. Olá a todos e todas. Boa tarde. Agradeço o convite por estar aqui. Para Graziella Piccoli Richetti, é licenciada e bacharel em Química pela Universidade Federal de Santa Catarina, mestre e doutora em Educação Científica e Tecnológica pela mesma universidade e atualmente professora do Departamento de Ciências Exatas e Educação da Universidade Federal de Santa Catarina. Professora Graziella, bem-vinda. Obrigada, Sebastião. Boa tarde a todos e todas. Gostaria de agradecer o convite e vai ser uma conversa bastante interessante. Convido também o professor Leonie Lorenzetti, que é graduado em Ciências com habilitação em Biologia pela Universidade de Contra Estado, mestre em Educação pela Universidade Federal de Santa Catarina e doutor em Educação Científica e Tecnológica pela mesma universidade. Atualmente é professor do Departamento de Química e do Programa de Pós-Graduação em Educação em Ciências e Matemática da Universidade Federal do Paraná. Professor Leonie, bem-vindo. Olá, queria começar agradecendo a questão do convite, né, de estar com vocês hoje e poder dialogar um pouco dessa temática tão importante que é a alfabetização científica e tecnológica na educação e em ciências, né? Desejamos que todos possam fazer um bom uso das questões, dos apontamentos, das discussões que faremos, neste momento. Obrigado, professor José Pinho Alves Filho, nosso convidado também é bacharel em Física pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, mestre em Educação pela Universidade Federal de Santa Catarina e doutor em Educação na área de Ensino de Ciências Naturais pela Universidade Federal de Santa Catarina. Ele atua como professor voluntário do quadro permanente no Programa de Pós-Graduação em Educação Científica e Tecnológica da Universidade Federal de Santa Catarina. Professor Pinho, bem-vindo, boa tarde. Cumprimentando a todos que nos assistem, agradeço o convite, me sinto honrado em participar junto com os colegas, não é? Já que eu estou aposentado, sempre é um prazer conversar com os jovens que nos acolhem em nos ouvir contar alguma coisa sobre nossa experiência de vida. Então, a todos, as nossas boas-vindas em nome do projeto de extensão Ciclos Formativos em Educação, instituído pela Universidade Federal de Santa Maria, assim como as universidades parceiras. E aqui estamos, de norte a sul, entre outras instituições e programas, né, e regiões também do Brasil. E nesse momento, a gente vai começar o nosso diálogo, né? Vamos dividir algumas etapas. Mas, primeiramente, eu quero convidá-los, né, como organizadores,
do livro Alfabetização Científica e Tecnológica na Educação em Ciências, Fundamentos e Prática, para vocês fazerem uma apresentação preliminar do livro para os nossos telespectadores. Bom, este é o nosso livro, né, que nós estamos lançando recentemente, Alfabetização Científica e Tecnológica, Educação em Ciências. É um livro que já fazia há um bom tempo que nós estávamos, que estava em projeto, né, desde quando nós nos encontramos e nós nos conhecemos no contexto do programa de pós-graduação em Educação Científica e Tecnológica da UFES, que era uma Universidade Federal de Santa Catarina. É, nós quatro nos conhecemos nesse contexto e desde então a gente vem com um projeto de elaborar um livro, organizar um livro que tratasse sobre alfabetização científica. É, foram muitas propostas, muitas discussões, muitas construções, né, ao longo desse tempo. E no contexto da pandemia, quando a gente percebeu que foi se intensificando os debates sobre alfabetização científica, foi ficando mais evidente a necessidade de pessoas alfabetizadas cientificamente, tecnologicamente, né? E também foi um contexto em que nós tivemos a oportunidade do financiamento do livro. Aproveito para agradecer também o Centro de Ciências Agrárias da Universidade Federal de São Carlos, que apoiou a elaboração do livro. Então, nós retomamos essa proposta do livro e buscamos identificar os grupos de pesquisa, os pesquisadores que tratavam sobre alfabetização científica para estender o convite para a elaboração dessa obra, né? Então, é uma obra que, inicialmente, cada um de nós, a gente tem os capítulos iniciais, a gente traz a parte histórica da alfabetização científica e tecnológica, a gente discute o contexto das pesquisas nessa área, trabalhamos um pouco sobre a interdisciplinaridade, sobre os indicadores, e depois nós temos a colaboração de outras pesquisadoras, 8 professoras pesquisadoras de outras instituições, abrangendo 6 outras instituições do Brasil todo, que também contribuíram com os seus capítulos, né? Então, essa é a obra que estamos lançando. Perfeito. É, então, as pessoas que nos assistem, nós vamos deixar, inclusive, o link da obra para quem tem interesse, né, adquirir. É uma obra bem completa, né, de vários pesquisadores também, várias instituições, como vocês estão mencionando. Isso nos engrandece muito, né, a dizer a qualidade que ela representa para esse momento em se debater a alfabetização científica e tecnológica. Então, vamos iniciar o nosso diálogo em alguns blocos. No primeiro bloco, vamos conversar um pouco sobre a questão da concepção à ação da alfabetização científica e tecnológica. Então, voltado para o livro, né, convido aqui a professora Tatiane Milaré para conduzir esse momento. Como é que surge, professora, esse livro, né, esses parceiros? Como é que, além do que você já mencionou, como é que isso vai se estabelecendo, se constituindo para que chegue a essa obra final? A proposta foi a gente trazer uma parte de fundamentação, né? Então, buscando esse resgate de quais são os pressupostos da alfabetização científica, quais têm sido os autores mais citados, os autores que tratam a alfabetização científica no nosso país, discutir sobre a alfabetização tecnológica, que é algo que nem sempre fica em evidência nas publicações, né? Então, trazer essa articulação entre alfabetização científica e tecnológica. E as convidadas, né, as parceiras que nos ajudaram a constituir o livro vão trabalhando a alfabetização científica em vários setores, né? Então, desde a questão da formação da cidadania, porque a alfabetização científica e tecnológica ela está relacionada com essa formação cidadã de formar pessoas que possam atuar em sociedade, que possam saber fazer, que possam conhecer, interpretar situações do dia a dia que envolvem conhecimento científico e tecnológico, né? Então, a gente tem essa contribuição da professora Cleci Rosa e da Carla Amaral, que trata sobre essa formação da cidadania e a perspectiva da alfabetização científica e tecnológica, né? Nós temos também capítulos que tratam sobre as metodologias, estratégias de ensino. Então, a gente tem as ilhas interdisciplinares de racionalidade, com a professora Ivani Lau
a gente tem sobre as práticas epistêmicas como conteúdo de aprendizagem, que vem como uma proposta também desenvolver a pesquisa na área de alfabetização científica e tecnológica, né, que são as contribuições da professora Lúcia Saceron e da Maíra Battistoni, da Universidade de São Paulo. E, consequentemente, a alfabetização científica e tecnológica também vai impactar outros contextos do ensino de ciências, né, como a formação de professores, e também como explorar outros espaços além do ambiente escolar para desenvolver a alfabetização científica e tecnológica. Então, é quando a gente tem também as contribuições de pesquisas que utilizam, ou que abordam, né, os espaços não formais de educação. Então, aí a gente tem a contribuição de outros capítulos da professora Graziella Scalf e da professora Marta Marandino, da USP, e da Viviane Brícia, da Universidade Estadual de Santa Cruz. Então, o livro ele vai trazendo essa complexidade, porque a alfabetização científica ela vai nos indicando, vai nos orientando sobre os objetivos de ensinar ciências na escola, mas não se restringe a isso, né? Isso vai se ampliando para outros setores e acaba envolvendo, consequentemente, a interdisciplinaridade, a forma de avaliar esse processo, né? E também acaba impactando na pesquisa, na formação de professores e na possibilidade de explorar outros espaços para além da escola. Vocês consideram tão imperante lidar com a alfabetização científica e tecnológica no contexto do ensino de ciências? Bom, a gente tem registros na área de diversas pesquisas, né, em educação e ciências que produzem críticas bastante contundentes ao caráter empírico e positivista da ciência. Né? E se a gente pensar no ensino de ciências ao longo da educação básica, ele tem, né, um componente importante para a formação do estudante, né, como uma formação básica de conhecimentos, mas também contribui para a alfabetização científica, quer dizer, para a formação da cidadania, desculpe. E ao longo desse percurso formativo da educação básica, a alfabetização científica e tecnológica, ela pode contribuir com esse ensino, quando se faz uma relação entre as questões que envolvem a ciência e outras que são de ordem pessoal, social, econômica, política, cultural, sejam essas questões de âmbito individual ou coletivo. E é por meio da alfabetização científica que as pessoas acabam tendo mais condições de utilizar esses conhecimentos de ciência e de tecnologia em prol de resolução de situações, compreensão de questões que são, às vezes, controversas, como, por exemplo, a gente tem observado o negacionismo científico nesses últimos anos, mas com a pandemia, o avanço e a visibilidade com que a negação, as questões envolvendo as vacinas, indicação de medicamentos que não são cientificamente comprovados para a cura da Covid, e isso por meio de um discurso que ele é aparentemente confortável e traz um alívio para essas questões que são tão emergentes, né, e tão complexas para a nossa sociedade. E por meio da alfabetização científica, as pessoas acabam tendo mais condições de se questionar e questionar essas informações que acabam sendo tão confortáveis e tão explicativas num contexto em que a gente ainda continua tendo incertezas sobre esse vírus, a doença, como que ela se desenvolve em cada pessoa. A gente tem alguns parâmetros, a gente tem alguns perfis, mas a gente sempre tem ainda as exceções de casos de jovens, por exemplo, que adoecem rapidamente e vêm a óbito, e a gente tem jovens que não têm nenhum tipo de sintoma. Então, questões como essa, por exemplo, a alfabetização científica contribuiria para a formação cidadã e para o posicionamento mais crítico diante dessas notícias que vêm muito prontas e muito leves, né? E a gente precisa ter uma noção bastante grande da realidade e entender que o momento ele é complexo e delicado. Então, a partir da experiência de vocês e da obra que vocês organizaram, isso parece muito peculiar, e até afirmar que essa obra ela deve ser, né, um livro que todo professor de ciências e os professores em formação, inclusive, devem
ter acesso, né? Principalmente pela completude que se dá da alfabetização científica e tecnológica. Seria isso? Sim, de certa forma, sim. Porque a minha fala foi no sentido do ensino pensando o estudante, mas o professor, de certa forma, ele precisa também acompanhar esse processo, né? Ter essa visão mais crítica da realidade, para que isso também tenha uma interferência na atuação docente dele e isso, consequentemente, na forma como os alunos vão se relacionar com o conhecimento científico e tecnológico. E nesse sentido mais amplo, como é que a alfabetização científica e tecnológica ela tem se constituído e se caracterizado na educação em ciências, principalmente no contexto brasileiro? Então, se nós pensarmos que, de um modo geral, a alfabetização científica e tecnológica ela nos indica, né, nos responde sobre por que ensinar ciências, então, por que ensinar ciências, né, para ter conhecimentos científicos e tecnológicos, para poder participar de decisões, avaliar, saber fazer, poder fazer, o desenvolver da autonomia, saber se comunicar, compreender as informações do dia a dia, né? Como a Graziella colocou hoje, principalmente no contexto da pandemia, a gente tem, a gente é bombardeado com uma série de situações e conteúdos que trazem, que tem ali conceitos científicos por trás daquela situação e que é importante que as pessoas compreendam. Então, a partir disso, né? Ou seja, a partir dessa contribuição para a formação da cidadania, para a formação das pessoas em geral, a alfabetização científica e tecnológica ela vai se caracterizando e se constituindo na educação em termos de pesquisa e de ensino, né? Uma vez que nos ajuda a pensar em termos curriculares, nos ajuda a pensar no papel da interdisciplinaridade, no papel que existe entre as relações entre não só as ciências da natureza, mas também as ciências da natureza e outras áreas de conhecimento, né? E, consequentemente, no estabelecimento dos indicadores que vamos avaliar nesse processo. É a partir disso também que a gente começa a pensar nos direcionamentos que a gente pode ter em sala de aula, em termos de metodologias de ensino, estratégias de ensino que podem ser adotadas na sala de aula, né? Para a gente pensar como que o trabalho em sala de aula pode se concretizar, pode ser conduzido. Então, isso acaba gerando muitas frentes na pesquisa e no ensino, para pensar em todas essas questões, né? E a partir disso a gente começa a verificar que as atividades que têm um caráter mais investigativo são as atividades que vão contribuir para esse processo de alfabetização científica na escola, né? Então, aí a gente tem toda essa pesquisa que também pode ser feita nessa linha, né? Então, consequentemente, isso impacta a formação de professores, impacta a gente pensar também quais são as outras pessoas que estão relacionadas à alfabetização científica, né? Pensando nesse processo, não sendo restrito à escola, mas também que extrapola para outros espaços. Então, a pesquisa e o ensino, elas estão bem articuladas nesse sentido, de como estabelecer e como investigar esses processos em sala de aula, na formação de professores e em outros espaços, né? Vamos passar aqui para o bloco 2, em que a gente vai discutir a alfabetização científica e tecnológica na sociedade. Convido o professor Leoni para participar desse diálogo, nesse momento. Professor Leoni, a alfabetização científica e tecnológica, ela é considerada um fenômeno social ou é um processo social em construção para o âmbito escolar? Como podemos considerá-la? Bom, eu acho que para te responder essa questão, eu tenho que fazer um pequeno resgate histórico, né, em relação à ACT. Né? Se a gente olhar um pouco para a pesquisa envolvendo a ACT, nós vamos localizar que a primeira dissertação ela é do ano de 92, da Cibele Caselli, quando ela inicia essa discussão, naquela época usando o termo de alfabetização científica, voltado para os espaços não formais, né? Então, é uma dissertação que vai trazer para a discussão a importância da alfabetização científica usando os museus como o locus para a promoção dessa alfabetização científica. Né? Depois, a partir
do ano 2000, né, vem a minha dissertação, falando da alfabetização científica nos anos iniciais, né, também nessa época usando só a denominação de alfabetização científica. Né. E um artigo que é decorrente da dissertação, e muita gente não, acaba não fazendo essa relação, que aquele artigo meu e do Demétrio, que é muito citado e bem utilizado nos cursos de pedagogia, principalmente, ele é fruto da minha dissertação de mestrado. Né? Então, acho que quando eu trago essa discussão para o contexto escolar, há um despertar para a temática da alfabetização científica. Né? Então, eu sempre falo que no período de 2000 até 2008, a pesquisa, seja ela em nível de mestrado, doutorado, ela tem muito mais como foco como promover essa alfabetização científica no contexto escolar. Então, são propostas, iniciativas, né, de implementação de práticas pedagógicas. Né? Há um salto qualitativo a partir do ano de 2008, quando a Lúcia Sacerão ela propõe os indicadores, né, justamente para discutir como é que o professor pode ficar atento, como é que o professor pode perceber se o seu aluno está sendo alfabetizado cientificamente e tecnologicamente. Né? Eu acho que os indicadores eles são um elemento importante que a Lúcia traz, e junto com os indicadores tem a questão fundamental que a gente vai identificar esses indicadores através da argumentação. E aqui eu acho que a Lúcia traz um elemento importante, né, para a gente pensar que a alfabetização científica e tecnológica vai ser promovida quando efetivamente a gente conseguir trazer para a sala de aula e propiciar discussões, momentos nas quais os alunos estejam envolvidos cognitivamente, né? Quando se dá a oportunidade para esses alunos se posicionarem, quando tiver desafios para que os alunos possam responder às questões que são colocadas. Né? Então, eu vejo, né, que é muito mais como um processo social. Né? Eu acho que ainda a gente pode dizer que a alfabetização científica e tecnológica, né, ela está se constituindo como uma área. Né? E se a gente olhar as produções, né, a questão dos eventos, o próprio IMPEC, né, ele tem um eixo, né, destinado justamente para discutir as questões CTS, CTSA, alfabetização científica e tecnológica. Né. Então, acho que o campo está se consolidando muito nesse processo. E eu acho que nos anos 2000, com a questão da pandemia, né, eu acho que se criou toda uma discussão em relação da importância da ciência, né, de como que as pessoas lidam com a questão do conhecimento científico, a questão das fake news, né, eu acho que abriu muitas questões, né, para a gente resgatar a importância, né, do que seria um cidadão alfabetizado cientificamente, né. Eu acho que, nesse sentido, né, a Graziella é uma colaboradora que está aqui conosco, ela tem acompanhado bastante essa questão também da promoção da alfabetização científica e tecnológica no contexto escolar, e eu acho que ela pode trazer até algumas discussões, né, nesse processo da importância dessa temática. Bom, entre a série de possibilidades que a alfabetização científica como um processo, né, pode favorecer para a formação cidadã e até mesmo para a formação escolar, é o reconhecimento da influência da ciência e da tecnologia na vida das pessoas em diferentes épocas, né? E acompanhando isso vem também a concepção de que a ciência ela é provisória e não estabelece verdades absolutas. Em determinadas épocas, a gente vai ter referências, teorias, conceitos, e esses conceitos, eles não são enraizados, eles podem sofrer modificações, né, ou até mesmo surgirem teorias completamente opostas ao que se previa anteriormente. Ou seja, a gente tem algo que é muito interessante nesse processo, que se, por um lado, a alfabetização científica, ela contribui para que eu consiga ter uma referência sobre a ciência como um todo, o trabalho do cientista, os especialistas, teorias, evidências, fatos e conhecimentos,
eu vou ter condições de identificar ou até mesmo questionar informações que tenham origem nas pseudociências ou argumentos que são muito enfáticos, muito assertivos, mas não têm amparo em conhecimentos científicos ou tecnológicos, mitos, propagandas, as próprias fake news, que a gente tem aí uma viralização, é quase que uma segunda doença, né, que acompanha a Covid, como se identificar e se defender de uma notícia falsa. Então, é importante esse reconhecimento, né? A alfabetização científica, ela vai promovendo condições para as pessoas para que elas tenham minimamente domínio de conhecimentos e, a partir disso, elas possam interpretar e se posicionar diante dessas situações que acontecem cotidianamente ao longo da nossa vida. E também pensar, né, ter a ciência de que o que nós temos hoje, amanhã, pode não ser a mesma coisa. Então, a gente ter essa flexibilidade de interpretar em diferentes momentos como que as situações se apresentam para a gente. A partir da vivência de cada um de vocês, fico pensando também nesse contexto de ensino remoto. Como que a alfabetização científica e tecnológica ela poderia ser articulada pelos professores nesse momento de pandemia? Então, acho que você entra numa questão importante, Sebastião, porque é a questão de como que a gente promove a alfabetização científica, né? Eu sempre falo que a gente não planeja uma aula de alfabetização científica. A gente planeja uma aula para desenvolver um determinado conteúdo e, através desse conteúdo, a forma como o professor está encaminhando a discussão é que poderá promover ou não a questão da alfabetização científica. Então, eu entendo que a promoção da alfabetização científica, enquanto um dos objetivos da educação em ciência, ela vai se dar quando o professor desenvolver a sua prática numa perspectiva construtivista, numa perspectiva de educação progressista, né? Eu não consigo imaginar um professor tradicional, né, dizendo para o aluno, abre o livro didático, copie esse conceito, resolva esse exercício, querendo promover a alfabetização científica e tecnológica. Eu não consigo pensar nisso, né? Numa escola onde os alunos são silenciados, né, a não omitir a sua opinião, que isso vá contribuir para a alfabetização científica. Eu acho que tem que ter alguns condicionantes, né, na atuação do professor que são fundamentais. Então, no meu entendimento, que a promoção ela vai se dar efetivamente quando as discussões sobre ciência, tecnologia, sociedade, as interfaces em relação com a questão do ambiente sejam efetivamente problematizadas no contexto escolar. Quando os alunos tiverem a oportunidade de se apropriar do conhecimento, apresentar os seus argumentos, poder discutir, articular e tomar decisão em relação aos assuntos que envolvem a ciência e a tecnologia, né? Então, nesse sentido, eu acho que a argumentação que vai sendo desenvolvida, o diálogo que o professor vai estabelecer com os alunos são importantíssimos, né? E aí, nesse conceito, né, eu acho que a questão, a gente pode utilizar várias estratégias, né? Lá na minha dissertação, né, fazendo propaganda mais de 21 anos atrás, né, eu já indicava algumas possibilidades, né, como os momentos pedagógicos, que é uma estratégia que, particularmente, eu tenho usado muito, construindo sequências didáticas e tendo os momentos pedagógicos como estruturantes, né. Outros pesquisadores, como a Lúcia Sacerão, utilizam muito a questão do ensino por investigação como uma forma muito eficaz de trabalho, né. Existem as ilhas interdisciplinares. Daqui a pouco vou convidar a Tati para falar um pouco da questão das ilhas, né, do potencial que as ilhas têm para nesse processo. Mas, do ponto de vista da pandemia, né, que acho que é uma questão que você aponta, eu acho que a gente teve uma perda muito grande, né, nesse momento com as atividades remotas, né? A participação é muito pequena em termos de discussão com a questão dos nossos estudantes, né?
A gente observa alguns sistemas de ensino, né, que são somente aulas gravadas, o aluno fica assistindo às aulas com pouca interação. Outros sistemas de ensino encaminham atividades impressas e o aluno vai desenvolvendo muito mais por conta própria, né, e poucas atividades síncronas, né. Eu acho que é justamente nas atividades síncronas, né, que é o momento importante para promover essa alfabetização científica, né. Então, eu acho que a gente teve uma perda bem significativa nesse ano do ponto de vista das interações, porque a alfabetização científica ela precisa muito das interações. Mas, ao mesmo tempo, com aquilo que, conforme eu falei anteriormente, né, nesse momento as pessoas, eu acho que elas estão mais conectadas, elas estão mais atentas aos assuntos que envolvem a ciência e a tecnologia. Então, eu acho que aí é um ganho que a gente teve, né, nesse processo, né. E aí eu queria chamar a Tati, né, para que ela pudesse falar um pouco da questão das ilhas, né, e como que ela vê essa promoção, né, da alfabetização científica, e sei que ela está organizando um curso, né, para discutir justamente a questão do negacionismo, da ciência, e se ela pudesse falar um pouco nessa relação com a alfabetização científica também. Sim, assim, ao mesmo tempo que o contexto remoto, né, tem trazido essa limitação, esses condicionantes que, de fato, se a gente não tivesse essa interação entre estudantes e professores, entre estudantes e estudantes, esse processo fica realmente inviável, né? Então, esse é um ponto. E partindo disso, uma potencialidade que a gente tem investigado, inclusive para utilizar as ilhas de racionalidade, é usar justamente esse problema das fake news, que somos bombardeados diariamente, né, principalmente nas redes sociais, com várias fake news, vários conteúdos falsos, e utilizar isso como problema, como ponto de partida para situações investigativas ou mesmo para as ilhas de racionalidade, né? Então, a gente tem feito selecionado algumas fake news, selecionados alguns desses conteúdos virais que trazem mensagens falsas e que estejam relacionadas a conteúdos escolares de ciências, né, que a gente possa trabalhar conteúdos, conceitos, procedimentos relacionados aos conteúdos escolares, para a gente problematizar essas fake news e, a partir disso, gerar uma abordagem investigativa, né? Então, a partir dessas situações, problemas que são inspiradas nessas fake news, a gente pode ir trabalhando a partir delas com os estudantes. E aí a gente pode propor para que eles investiguem essas situações, investiguem a veracidade dessas informações. A gente pode abordar os conceitos que são relacionados a essas informações, né? Pode implicar na realização de debate, na realização de entrevistas. Então, por outro lado, que muitas vezes a gente tinha algumas limitações no presencial, hoje os estudantes eles conseguem ter contato mais fácil com estudantes de outras instituições, com outros especialistas da área, porque agora a gente consegue fazer isso virtualmente, né? Estamos aqui hoje com pessoas de vários lugares diferentes do Brasil, né? Possibilitando esse diálogo. Então, trazer isso como uma possibilidade também para a educação básica é algo muito interessante que contribui nesse processo investigativo, né? Porque eles podem trocar informações, eles podem debater, pesquisar, eventualmente, no contexto presencial, fazer um experimento ou visitas a campo, né? Então, existem algumas estratégias que os estudantes podem ir desenvolvendo para investigar essa situação, problema inicial, e a gente tem visto muita potencialidade de utilizar as fake news como essa situação inicial, né? Então, para ilustrar, a gente tem trabalhado com uma fake news que eu acho que alguns de vocês já devem ter se deparado com elas, que é específica de química, falando sobre o pH dos alimentos e que o consumo de alguns alimentos, que tem pH até 17, 18, né, tem pHs aí fora da realidade, estariam evitando com que a pessoa desenvolvesse a COVID, né, estaria prevenindo a doença. Então, a partir dessa situação problema, a gente coloca para os estudantes para que eles investiguem. Então, a gente tem utilizado simulações virtuais para fazer experimentos virtuais e discutindo com outros colegas. Eles fazem pesquisas,
no sentido de verificar a veracidade dessas informações, ao mesmo tempo que a gente trabalha os conteúdos de ácido e base e pH no contexto do ensino de química, né? Então, essa tem sido uma forma bastante potente de problematizar uma situação atual e explorar as possibilidades de interação no contexto remoto, né? O que, de fato, isso acaba sendo limitado a alguns sistemas de ensino que estão colocando, como o Leonir falou, essa questão de dos alunos assistirem videoaula e não ter essa interação, né? Mas, havendo a possibilidade dessa interação, é possível a gente desenvolver nessa linha e a gente tem conseguido resultados bastante interessantes nesse sentido. Levando-se em consideração tanto o ensino, digamos, pré-pandemia e nesse período de ensino remoto, quais os indicadores sociais eles conseguem apontar para a alfabetização científica e tecnológica quando a gente implica na formação cidadã dos estudantes? Eu acho que, Sebastião, a gente já tem uma certa produção já consolidada na área, né, que mostra quais que seriam os indicadores que um indivíduo alfabetizado científica e tecnologicamente deveriam apresentar nesse contexto, né? Isso a gente destaca muito na questão do livro, né? A gente apresenta lá as categorias do Shen, quando ele vai falar da alfabetização científica, a prática, a cívica, a cultural, nas suas dimensões, olhando muito mais como é o que o sujeito faz com o conhecimento. De outro lado, a gente tem o Bibe, né, que vai falar das alfabetizações científicas nominal, processual, multidimensional, mas no sentido de como que o indivíduo se apropria desse conhecimento do ponto de vista cognitivo, né? E os indicadores da Saceron, né, que são os mais conhecidos, os mais disseminados, né, que têm como fundamento a argumentação, né? Então, sem o processo de argumentação, não tem como identificar esses indicadores, né? Nós temos na literatura também os indicadores da Mariana Pizarro, né, que não são ainda tão conhecidos, mas que estão muito próximos aos indicadores que a Lúcia Saceron propõe, né? E são indicadores que são muito fáceis de a gente olhar para os alunos e perceber se eles estão sendo alfabetizados científica e tecnologicamente, né? Também nós temos os indicadores da CERAT, né? Mas envolve muito mais a questão dos espaços não formais, né? Então, a gente tem um conjunto já construído de indicadores que é possível a gente olhar para as práticas escolares, para os espaços formais e não formais, e, a partir desses indicadores, perceber em que medida que a ação educativa está contribuindo para a alfabetização desses estudantes, né? E, a partir disso, os indicadores, eles são um dado importante, né, que ele vai mostrando esse processo de construção. Mas acho que uma questão importante a gente destacar também é que esses indicadores, eles só serão evidenciados se nós tivermos propostas de sequências didáticas, de experimento problematizadores, né, de propostas que colocam em evidência o aluno como protagonista desse processo. Enquanto o professor estiver preocupado somente em vencer determinados conteúdos e não de problematizar esses conteúdos, provavelmente a alfabetização científica e tecnológica não será desenvolvida com esses alunos, né? Além disso, eu entendo que a ação educativa ela tem que trazer alguns elementos que nós consideramos importantes para a educação em ciência, né? Então, precisa ser contextualizada, precisa problematizar, precisa ser desenvolvida numa perspectiva dialógica, né? Tem que respeitar a opinião dos alunos, né? Tem que problematizar, né? Então, são vários elementos importantes que devem ser considerados no planejamento, né? Então, eu entendo que os indicadores, eles serão decorrentes da forma como que as atividades foram planejadas por parte dos professores, né? Eu acho que aqui é um vasto campo, né, ainda para ser investigado em relação à alfabetização científica e tecnológica no contexto escolar, que vai demandar muita pesquisa ainda, que vai demandar um olhar muito específico para aquilo que está se fazendo.
E eu acho que a formação continuada dos professores será um elemento importantíssimo para que esse processo ocorra de uma forma mais efetiva, né? Eu entendo que os cursos, principalmente das universidades públicas, já estão incorporando as discussões sobre a alfabetização científico-tecnológica, né? No momento que se discute a questão das fake news, por exemplo, um pouco aquilo que a Tati estava falando antes, a questão do negacionismo, né? O movimento da antivacina, né? A importância da vacina, como é que a vacina está sendo produzida, né? A importância da ciência em produzir vacina num curto espaço de tempo, como aconteceu com a pandemia. Todas essas questões, eu acho que são bolas propulsoras para promover a alfabetização científica e tecnológica dos nossos estudantes, né? E é aí que vem a questão fundamental, né? Que são a questão dos desafios que nós temos pela frente para enfrentar. Eu fico imaginando o que nós, enquanto professores, faremos no retorno das aulas presenciais, né? Após esse período de isolamento, de atividades remotas, né? Em que medida aquelas nossas práticas elas permanecerão, né? Em que medida as atividades de ensino híbrido, né? Utilizando tecnologias digitais, né? O que vai impactar na vida da escola? Que do ponto de vista da sociedade, a gente vê muito bem o quanto que a pandemia e as próprias tecnologias têm impactado a vida das pessoas, né? Eu acho que talvez aqui seja uma questão importante para a gente pensar e rever a questão das nossas práticas enquanto escola, para que a escola também acompanhe a evolução, uma revolução que é necessária no contexto escolar. A todos que nos acompanham, nossos agradecimentos. Até esse momento discutimos da concepção à ação da alfabetização científica e tecnológica e suas implicações na sociedade. Convidamos você para assistir o episódio 2, no qual falaremos sobre os desafios da alfabetização científica e tecnológica.